questão da casa deles. Mas eu não tenho condições, mas para você falar. Eu fico triste porque eu estou dizendo isso a você. Na sua estreia, eu admiro tanto o seu trabalho. Você vai ter o maior sucesso nesse quadro. A Patrícia está sendo muito bem substituída. Agora, sinceramente, eu não queria fazer com você, mas se eu não fizesse isso, eu infartaria. Não, fique. Eu só tenho a agradecer a todos. O importante é você. Eu cheguei a trabalhar.